Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula do Educar em Casa. Hoje a nossa aula é de Geografia para o 5º ano e eu sou a professora Louise Lamuda. Roteiro da nossa aula de hoje. Nós vamos conhecer a região Nordeste, seus aspectos físicos, seu relevo e sua hidrografia, sua agricultura e a pecuária praticada. Sobre a região Centro-Oeste, nós vamos conhecer o relevo e a hidrografia, os aspectos econômicos e a agricultura e pecuária. Região Nordeste. Nordeste é uma região brasileira com o maior número de estados, 9 ao todo, todos banhados pelo mar. Nessa região localiza-se quase metade do litoral brasileiro. Seu clima é tropical, no entanto, pode apresentar variações. Esse é o mapa da região Nordeste. Nós temos o estado do Maranhão, Piauí, Bahia, Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte e Ceará. Vale saber, o estado da Bahia está inserido na região Nordeste. Os aspectos físicos. A região Nordeste é dividida em 4 áreas, de acordo com seu clima, sua vegetação e a exploração econômica. Essas regiões são o sertão ou região semiárida, que localiza-se no interior do Nordeste, onde as chuvas são escassas e mal distribuídas. Seu clima é semiárido, com temperaturas muito elevadas e secas longas. Sua vegetação é predominante a caatinga, com solos rasos. A pecuária extensiva, ou seja, aquela que é para comercialização, né? E a agricultura comercial, que também é o cultivo para venda, são as principais atividades econômicas do sertão. A segunda área é a zona da mata. Ela se estende do litoral do Rio Grande do Norte ao litoral da Bahia. Nela, as chuvas são bem distribuídas e os solos são férteis. Seu clima é tropical úmido, com alto teor de umidade. Sua vegetação é marcada pela Mata Atlântica, que ao longo dos anos vem desaparecendo devido à exploração da cana-de-açúcar. Suas principais características são a forte industrialização, ou seja, a presença de indústrias na região, e sua economia desenvolvida. A terceira área é chamada de Meio Norte. Ela localiza-se no estado do Maranhão e parte do Piauí. É uma faixa de transição entre o sertão e a floresta amazônica. Seu clima é equatorial, onde as temperaturas são altas e chove o ano inteiro. Sua vegetação é originalmente constituída pela mata dos cocais. São atividades comuns, devido à vegetação, a extração das palmeiras de carnaúba e de babaçu, que a sua palha faz peneiras e esteiras. Muito obrigada. Agreste consiste em uma sub-região entre o sertão e a zona da mata. Seu clima varia entre semiárido e tropical úmido. Sua vegetação é caracterizada pela caatinga e da Mata Atlântica. Sua principal característica é a presença da policultura, que consiste no cultivo em pequenas propriedades. Nessas propriedades são cultivados diversos alimentos para o próprio consumo. Esse é o mapa das áreas. Nós temos aqui o Meio Norte, o Sertão, a faixa da litorânea, né, da Zona da Mata, e o Agreste ali. O relevo e hidrografia. O relevo da região Nordeste é formada pela planície litorânea, depressão e planalto. Vamos ver. Planície são superfícies planas ou levemente onduladas, geralmente pouco elevadas em relação ao nível do mar. Depressão são formas de relevo
planas ou onduladas que ficam abaixo do nível das regiões vizinhas. E planalto são superfícies planas ou onduladas, geralmente elevadas em relação ao nível do mar. É o oposto da planície. A hidrografia no Nordeste é marcada pelas praias, dunas, os mangues, as restingas e os recifes. Devido ao regime de chuva, os rios são classificados em dois tipos: os rios permanentes, que são rios que nunca secam. O mais importante rio permanente é chamado de Rio São Francisco. Ele serve para abastecer as cidades, irrigar terras e produzir. Os rios temporários são os rios que secam durante as estiagens. O mais extenso rio temporário chama Jaguaribe, que fica situado no Ceará. A agricultura e a pecuária na região Nordeste. As principais culturas agrícolas são as de cana-de-açúcar, cacau, que são desenvolvidas na zona da mata. Na zona da mata também é possível encontrar a mandioca, o milho, o feijão, o algodão, o sisal, o arroz e as frutas. Esses produtos também são cultivados no Agreste, para o próprio consumo da população. Outros alimentos são arroz, café e batata doce. Na pecuária, o Nordeste tem como principais rebanhos os bovinos, suínos, caprinos e asininos. Algumas curiosidades. Você sabia? No Nordeste, além do estado do Rio Grande do Norte, outro estado destaca-se na exploração de petróleo. Esse estado é o litoral da Bahia. Aproveite para pesquisar mais sobre a extração de petróleo em sua região. Outra curiosidade: você sabia que a Bahia é responsável por quase toda a produção de cacau no país? Você sabia que o Pernambuco e Alagoas são os dois maiores estados produtores de cana-de-açúcar do Brasil? Vamos conhecer agora a região Centro-Oeste. A região Centro-Oeste é a segunda mais extensa do Brasil. É formada por três estados. Esses estados são Goiás, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Vale saber, essa região, a região Centro-Oeste, faz fronteira com dois países da América do Sul, a Bolívia e o Paraguai. No estado de Goiás está localizado o Distrito Federal, onde está a cidade de Brasília, que é a sede do governo brasileiro. O mapa da região Centro-Oeste, nós podemos ver Mato Grosso, a capital é Cuiabá, Mato Grosso do Sul, que a capital é Campo Grande, e Goiás, que a capital é Goiânia. Relevo e hidrografia. A principal forma de relevo é a planície do Pantanal Mato Grossense, que está situada no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul. A planície do Pantanal é uma das áreas de maior biodiversidade do planeta. Ela possui tanto a flora quanto a fauna. Os principais rios afluentes dessa região são o Xingu, Tocantins, Araguaia, Paraguai e Paraná. Nós veremos nesse mapa os rios. Aqui nós temos o rio Paraguai, Cuiabá, Taquari, Araguaia, Tocantins e Xingu. Você sabia? Os rios da bacia do rio Paraná são utilizados tanto para geração de energia quanto para navegação. Sobre o clima dessa região. O clima predominante na região é o centro da região Centro-Oeste é o tropical semi-úmido, com temperaturas elevadas e possui duas estações bem definidas, uma seca e a outra chuvosa. Ao norte dessa região, onde há a floresta amazônica, o clima é equatorial, quente e úmido. As chuvas são abundantes durante todo o ano e a temperatura é elevada. A vegetação
da região centro-oeste é dividida em cinco tipos. São elas: o cerrado, é a vegetação característica da região centro-oeste, a floresta amazônica, que vai desde o norte do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, Mata Atlântica, vai desde o sul do estado de Goiás, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, a vegetação do Pantanal, que é típica da planície do Pantanal Mato-Grossense, e os Campos, que está localizada no sul do Mato Grosso do Sul. Aspectos econômicos dessa região. Na extração vegetal, os principais produtos são erva mate, a madeira de lei, látex, babaçu e castanha do Pará. No extrativismo mineral, temos a extração de ferro, ouro, cristais e níquel. No extrativismo animal, os jacarés são criados em cativeiro para a produção de carne e pele. Você sabia? No Pantanal, muitas espécies de animais estão sendo ameaçadas de extinção devido à pesca e à caça ilegal. Agricultura e pecuária. A soja é o principal produto agrícola dessa região, destina-se principalmente à exportação. Também são cultivados o milho, o feijão, o arroz, o café, o trigo, a mandioca e o algodão. O que vimos hoje? A região Nordeste possui o maior número de estados, 9. Ela é dividida em quatro áreas: o sertão, o agreste, a zona da mata e o meio norte. Tem um clima tropical com variações, é formado por planícies, planaltos e depressões. Sobre a região centro-oeste, nós vimos que ela é formada por três estados, possui cinco tipos de vegetação ao longo de toda a sua área. Seu clima é tropical semiúmido. Essas são as nossas referências. Muito obrigada e bom estudo!